na água com o bico e fica esperando. Nesse momento, olha, assim que o peixe ameaça depois morder a isca, aí a ave tira rapidamente da água. Depois de algumas tentativas, o peixe comete aí o descuido final, é agarrado pelo pássaro que vai embora feliz, claro, com a presa. Agora, o mais interessante é que pesquisadores dizem que esse tipo de comportamento é muito raro. Ou seja, o pássaro jogar realmente a comida, ficar ali esperando o peixe sair aí da água, para aí sim ele conseguir Demonstra agarrá-lo. uma certa inteligência por parte desse pássaro, né? Que já percebeu essa cena algumas vezes, né? Que o peixe vem atrás mesmo da comidinha, da isca ali na superfície da água e utilizou. Bastante perspicaz esse pássaro, de fato.